Aqui para falar um pouquinho pra gente, nosso querido Rogério, que é o diretor do Hotel Fazenda Boqueirão, famosérrimo, considerado aí um dos melhores do Brasil. Conta um pouquinho pra gente, Rogério. Tô falando bobagem? Como que é o nosso verão na Serra Catarinense? Não, muito pelo contrário. Primeiramente, eu gostaria de agradecer mais uma vez vocês aqui conosco. É o Agitos Mil aí, agitando realmente a mil. E a gente precisa estar divulgando esse nosso trabalho para todo mundo. E realmente é sempre uma grande satisfação tê-los aqui. Ah, você falou uma grande verdade, Marinês. A gente tem hoje uma dificuldade muito grande de vender o verão, porque as pessoas só imaginam a serra no inverno. E a imprensa, de uma forma geral, fica batendo nisso. Ah, a perspectiva é de neve, frio extremo, todo mundo sobe a serra. Como nós temos um hotel de lazer e inúmeras atividades com família, com crianças, cavalgadas, trilha, quadra de tênis, futebol, pescaria, recreação na rua, aquela coisa, fica tudo muito trancado nesses dias de extremo frio. Então, quando começa a chegar o verão, realmente aproveita-se muito mais as atividades de lazer e principalmente a natureza. Então, o nosso verão ele é ameno, nós estamos aqui acima de 1.000 metros de altitude, durante a noite é sempre fresquinho, durante o dia uma temperatura bem mais baixa que a temperatura do litoral e do resto do país também, do interior aqui do sul do país. Para vocês terem uma ideia, sim, vamos supor que Florianópolis esteja fazendo 31 graus, aqui vai estar fazendo 21. Isso mesmo durante o dia. Durante a noite essa diferença cai para 18 graus, 17 graus. Então realmente é muito gostoso o nosso verão e se aproveita muito mais no verão do que no inverno. Aí você pensa, mas Marinês, e aquelas comidas deliciosas de inverno, como é que faz no verão? A gente tem sempre aquela gastronomia super bem elaborada, que é aquela gastronomia da fazenda com produtos da terra, não é mesmo, Rogério? Sem dúvida, isso é o ano inteiro, né? Não muda, a gente tem uma culinária, ela é muito diversificada, mesmo no inverno ela não é só a base de comidas pesadas, a gente tem que ter um cardápio variado o ano inteiro. E sem dúvida o nosso churrasco, por exemplo, churrasco sempre é bem-vindo, inverno, verão, qualquer época. A única coisa que realmente a gente não tem no verão é o pinhão. O pinhão, às vezes a gente consegue guardar, mas como tem uma procura muito grande, então como o pinhão é extremamente sazonal, então a gente só tem o pinhão mais, os pratos à base de pinhão mais no inverno. Mas a gastronomia de uma forma geral, a recreação, a música, a tradição, todas as atividades, elas são o ano inteiro, não muda. O que muda é que no verão se aproveita muito mais a parte externa, né? As nossas cavalgadas, longas cavalgadas, que nós temos inúmeras trilhas. Aqui temos uma área de aproximadamente 10 milhões de metros quadrados, então tem muitas trilhas para se fazer a cavalo. No verão o pasto é mais bonito, o gado está mais gordo, tem passarinho, enfim, tem flores, né? A paisagem ela muda muito do verão para o inverno. O nosso inverno ele é aquela característica de que o frio, a neve queima toda a pastagem. Não tem como plantar feijão, milho ou aquela pastagem bonita, é sempre no verão. Bacana. Eu já venho aqui há mais de 6 anos e a gente encontrou, das últimas vezes que estivemos aqui, turistas internacionais fazendo observação de pássaros. Esse lugar maravilhoso para isso. Sem deixar de mencionar que a gente tem todo um deck com uma piscina maravilhosa também para curtir esse verão. É a natureza inteira interagindo com o hóspede. Isso é muito bacana. Sem dúvida. O bird watching, que é uma atividade realmente muito grande no mundo. Hoje nós estamos recebendo inúmeros turistas de várias localidades do planeta que vêm atrás das nossas aves. Nós temos aves características aqui da serra e eles vêm atrás dessas aves. Isso é muito bacana. E não só para isso, não só para essas atividades, mas também porque nós temos um bom produto para que as pessoas venham descansar. Tanto é que hoje temos aqui no estacionamento um sueco, que está com a sua moto encostada aqui, e ele está fazendo todo um roteiro pela América do Sul. Então, muito bacana, ele também está hospedado conosco aqui hoje.
não é à toa que é considerado uma das grandes estrelas do ramo de hospedagens do sul do país, aliás, do Brasil, diga-se de passagem, considerado um dos melhores hotéis de fazenda do Brasil. É, temos aí 26 anos de trabalho e realmente é uma gratificação a gente estar recebendo aí muitos turistas o ano inteiro. E estamos aqui de braços abertos trabalhando para que estejamos cada vez melhores. Muito bacana. Acesso, gente, é muito bom. A gente veio de Balneário Camboriú para cá, o acesso à estrada é super bacana, super tranquilo de você vir para cá, super sossegado, então você pode vir com a família inteira, não tem erro. Já vamos adiantar que já estão abertas as reservas para Natal, para Réveillon e também para Carnaval, né? Também, Carnaval. O Carnaval normalmente é o que encerra a temporada de verão, né? Mas é uma temporada muito boa, sempre muito disputada. Principalmente essa época ali das festividades, entre o dia 20 de dezembro e o dia 10 de janeiro. Quem pretende vir já tem que se antecipar, porque são poucas as vagas já nesse período. E depois, até o Carnaval, nós temos as atividades normais de verão e com certeza vamos ter um bom movimento nesse verão também. Bacana. Olha só, eu tô de manga, o Rogério tá aqui encasacado. Gente, nós estamos no dia 6 de novembro e o litoral tá muito quente e nós estamos aqui, é praticamente quase perto do meio-dia, tá um friozinho gostoso e a gente tá usando manguinha. Isso que é legal, né, Rogério? A gente poder curtir isso. Realmente, esse é o grande diferencial. E esse ano também o inverno parece que não tá querendo deixar a Serra Catarinense, né? Porque realmente tem feito frio durante a noite e fica quentinho só durante o período da tarde. Mas está muito gostoso, o clima está maravilhoso. Quero que você faça o teu convite, então, para todo o nosso litoral catarinense, para que venham, então, para quem já veio, que venha novamente. Aliás, esse convite para quem já veio nem precisa muito, né? Que a pessoa já vem sozinha, mas vamos reforçar. Pessoal daqui do litoral de Santa Catarina, estamos aqui de braços abertos esperando vocês. Venham, venham se divertir, tragam a família. Com certeza vão ter dias agradáveis de lazer. Pode ter certeza. Time.